able to land with the left hand. He smells blood. He's going to start pouring it on. Oh, nice spinning back elbow. Falls up with a beautiful right hand. That's it. Berchuk is down and in. Thomas Almeida does it again. Ladies and gentlemen, referee Keith Peterson has called a stop to this contest at 4 minutes, 24 seconds of the very first round, declaring the winner by knockout, Thomas Dominguez Almeida! Well, hard to top your previous performance. You may have just done it. 21-0, Thomas Almeida. I know Anthony Berchuk said to you after the fight, you're going to be the champion one day. Hard to argue otherwise. Congratulations. Era difícil ser melhor do que sua última vitória, mas você conseguiu. 21 lutas invicto, até o Berchuk falou que você vai ser campeão. Fala o que você achou da atuação. Bom, é uma oportunidade única estar podendo lutar na minha cidade, para esse público maravilhoso, toda a minha equipe. O Anthony é um cara muito duro, é um homem de verdade, veio aqui e assumiu a luta, fez uma grande luta e, pô, tô amarradão, crescendo na minha carreira aí. It's a great opportunity to fight in my hometown in front of all these people. Anthony's a true man. He's a great fighter. He's a very tough opponent. I'm very happy to be here tonight. What was your game plan and your mentality coming in here tonight against a guy who we all believe was going to try to counter your aggressiveness with aggression of his own? Qual era a sua estratégia hoje entrando com um cara que ia contra-golpear a tua agressividade com agressividade própria? Eu treinei bastante todas as áreas, então estava bem preparado para qualquer situação. O plano era esperar, sentir ele, e na hora que eu estivesse confortável, eu botar a minha trocação. Yeah, I trained to do what I did. I wanted to come in and fill him out, and whenever I could find an opening, I'd come in with my striking. That's exactly what I did. You have really taken this sport by storm, one of the true breakout stars here in 2015, already number 8 in the world. Who would you like to share this octagon with next? Você é um dos maiores nomes da categoria, já o número 8 da categoria. Quem você gostaria de enfrentar próximo? Quem o UFC mandar, eu vou estar pronto. Eu vim aqui, estou aqui para ser os melhores e é assim que seja. Seja os melhores. I'll be ready for whoever the UFC puts in front of me. I'm here to be one of the best, so I gotta fight the best. We know you'll be ready. Go enjoy it with your fans. Ladies and gentlemen, Thomas Almeida. Hey, galera, eu queria agradecer a oportunidade de estar lutando aqui. Quem mexeu os paus e fez isso acontecer foi o Giovanni. O presidente aí, pô, muito obrigado pela sua oportunidade de estar podendo lutar pro meu público aqui. Não tem dinheiro que pague isso. I'd like to thank everyone for the opportunity of fighting here. Giovanni, the UFC director in Brazil, made it happen. Thank you, everyone. Thomas Almeida.